Primeira, compatibilidade psicológica. Quando um é muito diferente do outro, os outros 5 fatores da relação têm que compensar muito, senão vai para o buraco mesmo. Segunda, afinidades de gosto e interesse. Esqueça essa coisa de que os opostos se atraem. Na verdade, eles se destroem. Terceira, atração sexual. Muita gente acha que é o principal, mas se os outros fatores se equalizarem, o sexo precisa ser satisfatório e não incrível. Quarta, fontes de estresse. O que vem de fora pode sim contaminar a relação. Quinta, quando cada uma das partes acha a instituição casamento importante. Sexta, competências de convívio a dois. Lidar com divergências e ajustar problemas não é para qualquer um. Alguém tem que ceder e ambos precisam querer estar em sintonia. Então, o que nós vemos no texto, muito bom texto, muito bem escrito, é uma análise do casamento atual e uma leve passada a respeito dos casamentos antigos, visualizando apenas os modelos de casamento feito, vamos dizer, no mundo, de um modo geral, né? Mas não há ali, até porque o próprio autor também não deve ser um crente, o próprio autor não analisa o que ocorria nas casas de crentes, como hoje a gente sabe que existem. É claro que existem casais de crentes que se separam e há esse lamentável abismo nas relações, isso realmente acontece, mas de um modo geral as estatísticas são favoráveis aos relacionamentos nascidos na igreja e por pessoas da mesma religião. São casamentos que duram mais e geralmente vão até o fim da vida. E há uma série de compreensões, porque a palavra de Deus estabelece as regras do casamento, estabelece as atribuições, e aí então, quando o casal está bem afinado com a palavra de Deus, a tendência do casamento é ir de bem a melhor, cada vez melhor, até alcançar aquele patamar ideal de santificação e de edificação a dois que a palavra de Deus pede, né? Então, como a gente viu nessas regras que ele deu aí, a gente tem que analisar de uma por um. A gente vê, por exemplo, quando ele diz aqui nessa regra sobre a compatibilidade psicológica, né? Quando os dois são muito diferentes um do outro, então é preciso haver uma série de outros fatores na relação para que essas diferenças individuais não atrapalhem. Eis porque nós, do casamento a três, aconselhamos que as pessoas procurem encontrar parceiros, companheiros que tenham semelhança de personalidade, sejam pessoas não muito diferentes umas das outras. Isso é um dos fatores que futuramente poderia causar problemas, né? A segunda diz, afinidade de gosto e interesse. Esqueça essa coisa de que os opostos se atraem, na verdade eles se destroem. E nós inclusive já escrevemos artigos sobre isso, mostrando que se você procurar os opostos, procurar alguém que é oposto seu, a tendência é do casamento não dar certo. Aliás, não dá certo às vezes nem o namoro, porque quando são opostos, é difícil conseguir ajustar tempo, compromissos, aos mesmos ideais, e aí vai sempre um para um lado, outro para o outro, e a coisa degringola, não vai dar certo. Na terceira, a atração sexual. Então aqui ele diz, muita gente acha que aí está o principal, mas ele diz que não há necessidade de que o sexo seja incrível. Não há necessidade. Ele tem que ser satisfatório, não precisa ser incrível. Aí quando nós estamos falando sobre isso, nos lembrando sobretudo dos casais cristãos, então evidentemente o sexo é secundário. O mais importante é a união deles em Cristo. É a união da fé, a união da espiritualidade. O sexo, então, é quase um complemento, um complemento acessório da relação e que Deus criou para a felicidade do casal. Então, nesse sentido, o sexo para os casais do mundo é muito mais importante, é até crucial. Acho até que é difícil um homem se interessar por uma mulher e talvez uma mulher por um homem sem que a atração sexual não tenha entrado como um fator muito mais forte. A quarta. As fontes de estresse, o que vem de fora, pode sim contaminar a relação. Aí, outro grande problema que afeta os casamentos é a coisa de trazer os problemas de fora de casa para dentro de casa. Problemas de trabalho, problemas de compromissos que não foram assumidos, viagens feitas fora de hora ou sem pleno acordo dos dois, e outros estresses do dia a dia, como falta de dinheiro, enfim,
Isso aí atrapalha e pode prejudicar o casamento. E a quinta diz, quando cada uma das partes acha a instituição do casamento importante. Isso aí é uma coisa interessante que um homem como este analista diga. Porque quando um dos dois não acha o casamento importante, não acha a instituição do casamento importante, então é como se casasse aí, já esperando a separação, é como se casasse, como se diz assim, jogado a própria sorte, e aquela coisa, se deu certo, deu, se não deu, então, tem que ser o casal, os dois, achando a instituição do casamento importante. E neste caso, se forem cristãos os dois, se forem crentes, aí saberão que o casamento é muito mais importante do que podem supor, até porque foi algo criado por Deus, e Deus não gostaria de que houvesse separação. Então, Deus criou o casamento com a intenção de que aquele casal ficasse juntos até que a morte os separe. Então é muito importante que ambos achem o casamento uma coisa importante. E a última, quando ele diz, seja, competências de convívio a dois, lidar com divergências e ajustar problemas, não é para qualquer um. Alguém tem que ceder e ambos precisam querer estar em sintonia. Então essa questão de sintonia, os dois estarem harmônicos, eu defendo essa ideia, e nós defendemos essa ideia, de que a harmonia do casal tem por base a palavra de Deus. Quando os dois se afinam com a palavra de Deus, se ajustam, estudam a Bíblia juntos, oram, têm a mesma igreja, cultuam o mesmo Deus, adoram o mesmo Deus, enfim, quando o casal tem este ponto de união, então aí sim está a harmonia do casal. Então aí está a nossa grande diferença, a diferença do casamento cristão, ou do matrimônio, para o casamento do mundo. Então, com este texto, que o texto vai estar completo na descrição do vídeo, com este texto nós podemos ver aí, fazer uma boa comparação entre o casamento chamado mundano e o casamento cristão. É isso.